Eu tô em busca de matar o Wither, porque eu quero muito fazer um beacon. Por isso, nesses últimos episódios, a gente tem feito de tudo pra conseguir todos os itens de diamante pra matar esse cara com segurança. Porém, eu percebi que eu deixei passar um dos itens mais óbvios, que é a comida. Tipo, do que eu vou me alimentar quando eu matar esse maluco? Então é por isso que hoje a gente vai resolver isso com uma mega criação de vaca. A gente fez uma mega plantação de abóbora, uma super farm de ferro que tá dando muito ferro, por sinal. Mas eu tô comendo pão. Tipo, eu posso matar o Wither comendo pão? Eu posso, mas olha o tanto de ferro, cara. Na moral, quem tem esse tanto de ferro que come pão, tá ligado? Não faz muito sentido. Por isso, hoje nós vamos em busca de fazer um mega cercado de vaca pra dar muita carne e muito couro. Mas antes, a gente vai trocar tudo que a gente pegou no último episódio, as abóboras que a gente pegou no último episódio, porque eu ainda não sei quanto isso aqui rende. E eu nem sei se o village que a gente tem vai querer trocar pro esmeralda. Tem esses pequenos detalhes ainda. É óbvio que eu também vou querer fazer algumas coisinhas como massa dourada, essas paradas aí, né? Porque eu nem sei se vai ser tão útil assim, né? Até porque eu não sei quão forte é o Wither. Mas vamos fazer, né? Pode ser que na hora lá eu nem use, mas não custa fazer. Inclusive, eu consegui um marco. Olha só, se a gente conseguir o village flecheiro, que no caso a gente tem muito, meio que eu já tenho, né? A gente já tem um arcozinho, muito melhor matar os bichos no arco. Então primeiro, para esse episódio, eu quero terminar o que a gente começou há 2 episódios atrás, que é essa armadura. Parabéns pra mim, que começa as coisas e não termina. Então a gente vai ter que ir atrás da calça e do capacetezinho de diamante com village da agora. Por isso que eu peguei esse tanto de coisa aqui. Enfim, peguei aqui bastante, acho que isso aqui é o suficiente, já é bom já. Então a gente tem que ir lá atrás, duas coisinhas. O villager que vai ser o nosso vendedor da armadura, no caso, né? O que vai nos ceder aí o restante da armadura, no caso. E a gente precisa de um cara dos livros, porque eu quero um aspecto de fogo. Porque com aspecto de fogo, se eu matar as vacas, já é supimpa, já vem a carne bonitinha e o couro separado. Então, se a gente conseguir um aspecto de fogo, vai ser melhor ainda. Ou seja, tem muita coisa pra mim fazer e eu tô procrastinando. Já podia ter feito isso aqui, gravado esse vídeo há muito tempo, mas eu tô gravando só agora. Inclusive, não sei se dá pra perceber, mas eu tô com uma texturinha pra deixar o negócio do mouse ele menorzinho, né? Tá vendo? Do mouse. O ponteiro do jogo, né? Menor, porque aquele grandão é muito feio. Eu baixei isso aqui, o link vai estar aí na descrição do vídeo que eu vi também, é do Quick. Eu gostei muito da textura, então muito obrigado, Quick. Uma coisa que eu quero fazer também, aproveitar, pra mim não esquecer depois, é que a gente chegou a 40 inscritos, é isso, eu acho? Então, muito obrigado a todo mundo que se inscreveu, a todo mundo que está vendo os vídeos, deixando o like. Inclusive, deixa o like nesse vídeo também, porque me ajuda muito a mostrar pro YouTube que meu conteúdo é legal, que ele é bom, pelo menos de qualidade. Então, só um likezinho de vocês aí já me ajuda muito. Tá, eu acho que isso aqui é tudo que a gente precisa pra trocar. Aí, inclusive, deixa eu ver se eu não tenho uma esmeralda guardada aqui já, que já ajuda nós lá nas trocas. Aqui, ó, 15 esmeraldinhas, já vai ajudar a comprar o resto da armadura. Inclusive, eu nem preciso de um machado novo, né? Esse aqui nem tá destruído, não. Olha aqui, ó, puta merda, ele é bebê. Mas ok, a gente tem um cara aqui que pode salvar a gente, que é isso aqui. Ó, eu preciso aqui no nosso set a calça e o capacete. Como que eu vou descobrir se esse cara vai me dar isso aí? Eu não sei. Vai ter que ser na sorte, porque eu não, realmente não sei. Aqui tem o capacete, mas quem garante que ele vai me dar calça lá na frente? Nada me garante isso. Eu vou tentar quebrar e ver se ele me dá, ao invés de um sino, uma calça. Deixa eu ver. Ó, aqui deu uma calça. Ah, foda-se. Só mais uma troquinha pra liberar aqui o ferro. Ó, já liberou aqui. Ó. Ah, desgraçado. Ele me deu outra bota. Filho da puta. E pior que eu tenho que trocar com ele até o fim, porque eu não sei se ele... Ah, vamos trocar, vai. É uma esmeralda só. Nossa, como eu te odeio, cara. Ele me deu as mesmas coisas que eu já tinha. Desculpa, amigo. Desculpa. Nada aconteceu aqui, você não viu nada. Puta vida, agora eu vou ter que ficar esperando mais vida de crescer. Então, gente, eu espero eles crescer. Eu vou aqui nos nossos caras aqui de cima, os nossos fazendeiros, pra ver se a gente consegue trocar pelo menos as abóboras, né? Fazer valer a pena. Cara, que filha da puta. Que lazarento, cara. E aí, guys? Esse aqui é o quê? Você é o quê? Você é dos meus. Você é dos meus. Olha! Ó, já não troca mais, desgraça. Aqui a gente consegue comprar cookie, consegue comprar bolo. A gente explora muito pouco as coisas que os villagers vendem. Isso aqui, lindo, que eu quero de você. É, se eu tivesse mais fazendeiro ajudava, mas eu não tenho mais que isso. Ai, agora eu vou ter que esperar aquele diabo crescer. Vamos comprar cookie? Não sei se eles vão coisar, então vamos trocar com eles só pra, né, garantir de que eles vão liberar a troca. Uma só, e agora a gente tem
torta, meu irmão. Vamos trocar esses ferros que eu trouxe também. Cadê os cars? Você troca ferro, que eu sei. Já bloqueou, ó, lazarento desgraçado. Esse aqui também troca ferro, que eu sei. E esse aqui também troca ferro, que eu sei. Nossa, mas que michuruquinha de ferro que vocês trocam. Ó, esse aqui inclusive tem uma pá. Eu acho que eu vou construir aqui, porque o cara aqui, eu acho que eu vou abrir um espaço pra jogar esses caras lá longe. Aí nasce mais, tá ligado? Por uma profissão deles longe, que daí os villagers fazem mais filhos mais rápido. Ó, aqui, contando daqui, uns 90 blocos pra lá. É, se o jogo permitir que a gente vá aos 257. Enquanto eu tava aqui dentro, eu acabei de perceber que esse cara é um que a gente precisa. Ah, mano, mas eu vou trocar com ele de novo. É você, seu imbecil. Por favor, não faça isso comigo. A calça! Só dois pra... Calma aí. Só um instante que meu cérebro bugou aqui agora. Me falta a calça e o capacete. Ele vende a calça e o capacete. Ora bola. Ó, eu só fiz tracão gigante aqui pra gente levar eles pra lá. Porém, agora eu não sei mais se vai ser necessário. Nasceu um bebê novo? Ó, nasceu. Então, eu vou ter que tentar manter aquele cara lá até esse bebê crescer. Então tá perfeito, cara. Eu só tenho que cuidar daqueles malucos lá embaixo. Assim que ele pegar a profissão, aí eu já não preciso mais deixar aqueles caras lá. Aí, não joga isso aqui fora. Cadê o main? Aqui tá o main. Troca só mais um pouquinho, meu irmão. Uau! Olha isso aqui. Olha só. Você que sempre duvidou da minha capacidade, olha aqui quem está de armadura completa. Ninguém duvidou da minha capacidade, só eu mesmo. Agora eu tenho toda a armadura, nunca mais vai me faltar, tenho que cuidar desses villagers igual minha vida. Porque se eu perder eles, fudeu. Mas enfim, agora eu só falta o cara do aspecto flamejante. Então agora eu vou esperar ele crescer e quando ele crescer nós vamos terminar os planos mirabolantes. Ele cresceu e pegou a profissão errada, é um mongoloide. Inclusive, eu peguei aqui o machadinho, um toque de seda. Eu não resisti, tá bom? Eu não resisti. Então, agora a gente só precisa conseguir o livro desejado aqui, que é o aspecto de fogo, o aspecto flamejante, não sei como é que fala. Tá, agora eu vou ter que ficar tirando e colocando essa balsa, essa profissão aqui. Nossa, agora eu vou ter que ficar aqui até ele conseguir essa profissão, maldito. Oh my god, olha só, eu só não tenho livro. Vendeu os encantamentos, mas eu tenho que ter um livro? Como assim? Eu já tô comprando encantamento caro pra caralho, eu tenho que ficar trazendo a porra do livro. O que tá acontecendo aqui? O que se passa? Onde está meu irmão? No aspecto de fogo. Arigato gozaimasu. Deixa eu terminar agora. Eu tenho que fazer o cercado. Eu ainda tenho que fazer muita coisa, na verdade. Isso aqui é só um começo no começo. Porque eu ainda tenho que fazer um puta cercado gigante aqui ainda. E eu tenho que arrumar esse terreno também, né? Porque ele tá bem feio. Ah, eu nem cantei a espada, inclusive. Aqui, aqui. E agora a gente também tem um aspecto de fogo. Queria matar algum bicho só pra ver como que funciona, né? Como se eu não soubesse como funciona. Eu quero que seja nessa altura aqui. Deixa eu ver qual que é a altura mais fácil pra fazer esse cercado. Acho que essa altura aqui, né? Acerta pra fazer esse. Eu nem delimitei um tamanho pra ele ainda. Vou terminar agora. Aí, ó, bonitinho. Passa aqui também. Eu tenho que me lembrar de que se eu fizer muito grande, meu celular pode não aguentar e crachar. Agora imagina isso aqui cheio de vaca. Obviamente não é nas mesmas proporções que dá pra fazer no PC, né? Até porque o PC é muito mais forte que um celular. Se eu fizer isso no meu celular, eu acho que eu vou acabar travando ele. Então vamos em busca das árvores. Nós vamos precisar de muitas. Outra coisa que tem que fazer também é aproveitar que a gente tá aqui nessa vibe e quebrar toda a plantação de trigo pra ela já ir se regenerando. Porque quanto mais trigo, melhor. Já que a gente vai passar um tempo ali fazendo as coisas ainda. Eu também tenho que pegar estas abóbora. Caraca, esse machado é bem menor que o outro mesmo. Olha! Que isso? Tudo é bom já deixar crescendo enquanto a gente vai perdendo tempo nas coisas. Nada, a gente tem que juntar todos os trigos que a gente vai usar. Porque sim, né? Depois eu fico procurando onde é que tá, porque eu não sei onde é que eu enfiei. Eu juro que eu tinha um monte de trigo, mas eu acho que eu acabei clicando em fazer pão. Por isso que a gente tem tudo sair de pão. Aí, agora a gente tem que encontrar alguns bichinhos e trazê-los para cá. Onde está o sol? Tá lá. Eu sei que tem umas vacas aqui, mas eu não queria soltar elas, porque elas vêm aqui. Ah, não, estão sim. Ah, não tem problema. Vamos, galera, vocês têm que ser rápidas. Uma caiu. Outro cara também. Tem que fazer isso
antes de anoitecer, porque meu jogo tá no difícil. E difícil à noite nesse jogo, olha. Perfeito. Vai, meu Deus do céu. Eu nem sei se eu vou conseguir fazer um time-lapse disso, porque vai ocupar um espaço. É, vai ser um tempinho esperando, meu filho. Vixe, Mari. Agora que o plano está iniciado, é só ficar aqui até o fim, né? Até ele ser concluído, já que ele já foi iniciado, meu. Meu Deus do céu, eu vou fazer isso, cara. E de poucos em poucos eu vou atualizando, porque não tem condição, não. Deixa eu ficar aqui. Ok, acabou o trigo. O plano é usar todas as plantinhas, que eu quero usar todas essas flores que a gente tem pra fazer bone meal. Olha o tanto de flor, pelo menos tem muita flor. Pelo menos essas flores vão ser úteis, ainda bem que eu não joguei fora. Calma que eu preciso de outro baú, eu preciso de dois funis. Nossa, vai ser uma super produção de bone meal. Nunca valeu tanto a pena pegar tanta flor. Cara, tá lagando horrores. Vai dar muito bone meal, meu Deus. Nossa, pelo menos foi útil. Olha isso aqui, tá travando horrores. Meu Deus, tanto bebê que vai nascer disso aqui, caralho. Com certeza, se fosse um computador, eu ia fazer tipo de lá até aqui, até lá, tá ligado? Mas não tem condição, velho. Meu celular já tá travando assim. Meu Jesus, agora tem que fazer isso aqui até eu conseguir mais. Ai. Olha só isso, cara. Meu Deus do céu. Dá só uma olhada nisso. Caralho, eu sou retardada, meu irmão. Mar de vaca, meu Deus do céu. Cara, foi um bom tempo. Eu até arrumei o chão aqui pra mim não ficar sem fazer nada enquanto eu fazia isso aí. Porque eu tava tão à toa, cara. Pra essas coisas aqui, só pra mim ficar com a espada na mão. E vamos nessa, cara. Cresceu geral. Deve ter um bebê ou outro aí, mas já nem me interessa mais. Meu Deus, meu Deus, tá acontecendo? Pior que eu não consigo nem contar mais ou menos quanto tempo, porque o Minecraft de celular não tem negócio pra contar a entidade. Ou pelo menos se tem, eu não sei. Caralho, olha o meu Minecraft deslagando aos poucos. É, era pra sobrar 4 e matei uma. Tem problema, sobre essas duas então. Morreu tudo, meu Minecraft tá rodando normal de novo. Deixa eu dormir, cara. Deixa eu dormir, porque depois disso, na moral. É muita comida, eu ainda tenho esses pão, que eu nem sei o que eu vou fazer com eles. É, agora eu acho que eu estou ostentando. Acho que eu estou ostentando comida agora, né? Ou será que não? Mas enfim, foi isso. Agora a gente tá mais perto ainda de matar o Wither. Eu sei que pra matar ele, na verdade, precisa de massa e essas coisas. Mas isso eu faço no dia, até porque a gente nem vai fazer muita massa, essas coisinhas. Mas é só um básico mesmo. E agora sim a gente pode ir pro Nether comendo uma coisa decente, né? E lá a gente pegar as cabeças do Wither pra conseguir fazer o bico. Mas enfim, foi isso. Deixa o like aí, por favor. Se inscreve também. Ai, caralho, cara. Puta que pariu.